sejam bem-vindos ao Arquitetando dessa semana. Gente, a semana passada nós mostramos um produto super bacana, super inovador. O pessoal aí adorou a matéria das mesinhas laterais. E o pessoal me perguntou, tá, arquiteta, e quais são as cores disponíveis? Bom, nós trabalhamos com uma característica de ter três cores standard, que é o branco, o prata e o preto. E estamos adentrando aqui com duas cores mais jovial. Esse laranja que você pode encontrar no salão gramado e o outro é um azul mais turquesa. Mas assim, cores não é um problema porque a gente fabrica praticamente todos os nossos produtos. Então, se faz de maneira personalizada e customizada. Não só a cor, quanto a integração de nomes, marcas com maquinário CNC. Outra coisa, Rafael, tamanhos, tá? Eu vi aqui que nós temos alguns modelos, redonda, quadrada. É possível fazer tamanhos diferenciados? Bom, é possível. Foi boa e pertinente a pergunta. A QTMóvel, ela nasceu com dois, três produtos. Hoje são 60 soluções. Aqui é uma primeira linha de mesas de apoio. São três desenhos ainda, mas está sendo feito agora com dois escritórios de design, um chamado Criar, que fica em Caxias do Sul, o outro Bertucci Design, de Florianópolis, onde a gente está desenvolvendo agora mais três, quatro linhas de desenho, obedecendo um pouco o requinte e tendência, mais com característica para residência do que o know-how da empresa como corporativo em geral. Então, gente, olha só a novidade, tá vindo coisas novas por aí, tá? Isso aqui é só uma pequena amostra do que a QTMóvel trabalha. Todas essas mesinhas aqui, ó, elas são laqueadas, gente, e ela é laqueada no fosco, né, Rafael? Sim. Isso já dá um detalhe todo especial e todo diferenciado, tanto para parte de sala de estar, de jantar, living, né? A gente aconselha aí, né, Rafael? Ah. Recepção. As mesinhas de apoio com característica mais residencial, além da cor laqueada, a gente vai trabalhar com acabamento da lâmina em madeira natural. Para a linha mais corporativa, as mini torres, a gente trabalha com banho de imersão, simulando madeira ou outro tipo de material com designer de textura. E outra coisa, você que gostou e quer adquirir todos os produtos da QTMóvel e da Dutotec, todos os nossos endereços estão no link abaixo. Pode comprar pelo e-commerce. Lá no e-commerce tem todos os valores. Prazo de entrega, né, Rafael? Super rápido, super, né? Super rápido. Praticamente a pronta entrega, todos os produtos. Isso por quê, gente? Porque é fabricação própria, tá? A fábrica fica no Rio Grande do Sul, em Cachoeirinha. 100% gaúcho. Então, a semana que vem, vamos trazer mais novidades, tá? Aqui da feira e trazer mais novidades da Dutotec QTMóvel. Uma loja, gente, de decoração. Pensa numa loja bonita, uma loja que trabalha com adornos, que trabalha com tudo aquilo que a gente gosta para deixar a casa mais bonita e mais charmosa. A loja que eu estou falando, gente, é a Felice. Fica aqui no shopping Bourbon Country, no térreo, super bem localizada. Eu estou aqui com a Mari, essa simpatia, que é a proprietária da loja. Fui super bem recebida aqui pela Mari. Eu entrei aqui dentro e a Mari me mostrou, gente, que tem tudo, né, Mari? Tem toda a linha aí pra decoração, pra lavabo, pra sala de estar, de jantar. Eu fiquei apaixonada. E a Mari vai mostrar aqui pra nós um super lançamento que ela separou, que é os adornos pra lavabo. Isso, Mari? Vamos mostrar aqui? Como mesmo tu falaste, a loja tem decoração pra todos os ambientes. Mas hoje, em especial, vamos mostrar as novidades que chegaram ontem, né? Que é os adornos pro lavabo, pra banheiro, nos tons rose gold, que está muito em alta. Aí nós temos o cromado, que tu sabes que sempre... Sempre. Cromado é sempre cromado. E cristal é sempre cristal. Como a gente só tá hoje mostrando um pouquinho, né, Mari? Porque eu acho que a semana que vem a gente vai conseguir mostrar mais, isso, né? Ó. Tomara, tá, gente? Que a gente consiga toda semana aqui mostrar os produtos da Mari lá pra quem tá nos assistindo no Arquitetando, né, Mari? Certo. Então, assim, ó, fica o convite pra você, tá?
Loja Felice, endereço, Maria? É no Shopping Bourbon Country, na Avenida Túlio de Rose, em frente ao Iguatemi. Muito fácil, com estacionamento próprio. E, convido, gente, a todos para conhecer. Na frente da escada rolante, não tem como errar, tá? Como nós amamos transformar os espaços, hoje nós vamos falar de um super lançamento aqui do estúdio da Luísa Pilau, os pisos vinílicos. Mas não são aqueles pisos que nós estamos acostumados aí a usar dos projetos, que é aqueles pisos de madeira, né? Nós vamos falar de um vinílico aí, lançamento, exclusividade, estúdio Luísa Pilau. Oi, Luísa! Oi, Graça! Luísa, que são esses pisos vinílicos? É, eles são bárbaros, é um lançamento, ele não remete ao piso amadeirado. Que já é um super mundo, diferencial. É, todo mundo pensa, quando pensa em vinílico, pensa em amadeirado. Então a gente tem esse lançamento que, quando a gente olha essa peça, nos remete ao cimento, ao cimentício. E a peça, né, Luísa, aqui nós saímos um pouquinho daquele padrão, né? Que todo mundo, quando pensa em vinílico, pensa em réguas. Réguas. E pensa em madeira e réguas. Isso. E hoje nós estamos aqui com um formato totalmente diferente, que é um formato da peça enorme, né? Que é aquela peça 90 por 90. Exato. E outra coisa bacana, Luísa, que até a gente está como mostrar aqui, olha que bacana, gente. Uma peça enorme, né? A emenda é muito perfeita, Graça, e fica imperceptível. Para quem gosta de piso em cimento queimado, isso é uma opção. Exato, e não consegue ter por fator do contrapiso, etc. Essa aqui é uma excelente opção. E muito fácil de limpar, porque o vinílico somente é pano seco. Exato. Nem cera se passa, né, Luísa? Luísa, vamos mostrar os lançamentos aqui. Ah, né? Esse é bárbaro. Que é outra proposta, é outro formato. Isso, esse aqui, gente, é outro formato, ó. Ele é aquele piso que ele vem em placas. Só que ele é um pouquinho diferente das réguas, porque ele é maior. E esse aqui é um super lançamento, que essa cor é uma cor gold. Olha que lindo! Ele é lindo. Ele é um estonado, esse piso, né? E ótima dica, tá? Para usar esse piso num restaurante, até num ambiente comercial. Numa parede fica muito legal. Ah, numa parede é bem bacana. Lavabo. Sim, eu já usei, Luísa, no chão e subi a parede com fica vinílico. Ótimo. Fica bacana. Aqui tem um outro é um super outro lançamento. Remete mais ao Ascorten. Esse aqui é um bronze. Olha que lindo, gente. Imagina um piso desse, você pode até mesclar esses pisos, né, Luísa? Quem disse? Fica muito claro, lindo. Quem disse que só vai usar um, né? Pode ir mesclando. E vou mostrar um outro lançamento aqui bem rapidinho, que é o... Esse é o mais escurinho. Esse daqui é o novo... Esse aqui é um piso totalmente para aquelas pessoas que gostam de um piso mais escuro. Aqui nós só mostramos algumas das novidades. O estúdio, ele tem muita coisa bacana para você que está construindo, reformando. A Luísa tem condições de parcelamentos super facilitados, né, Luísa? Tu consegue aí fazer em várias vezes. Isso que é o bacana. Quanto mais produtos você comprar no estúdio, maior o parcelamento. E para quem tá nos assistindo, nós sempre temos aí descontos especiais, Luísa. 10% para quem assistir o programa Arquitetando com Graça Brenner. Isso aí, ó, gente. 10% nos lançamentos dos pisos vinílicos. Graça, e esse piso, é interessante dizer, ele tem um valor muito bom. Venham conhecer o estúdio, que está localizado na Lusitana, 1238, com estacionamento na frente. Você vai ser super bem atendido pela equipe de consultores do estúdio da Luísa Pilau, além da própria Luísa Pilau, que é arquiteta e vai dar toda uma atenção especial para você. Traga o seu projeto para o estúdio. Beijo grande, até a próxima semana.